Secretariado Técnico de Administração Eleitoral STAE se rala o processo de recenseamento eleitoral, ato pública e a calendário operação fulan março rihun rua Ronolorei Sintolo. Ba jornalista Sireia Palácio Presidencial Baru Pité Dile, segunda-feira semana ne. Diretor-geral STAE Asilino Manuel Branco Ateteng, STAE se serviço a mútuo com entidade relevante Sira, ato foi apoio ao orçamento, logística, no equipamentos. São Nerasi, kata ke ya lorong walu firmai STAE si halo publicação baya calendário operação nenya. Antau hone kata ke depois dane hotu a partir de haban STAE si hare pra depois prepara calendário operação eleitoral ira pra depois bele publica ya jornal da república a partir us neva au bele dan kata ne proceso eleitoral ne hahuana. Habemos oen itare kata ke Sustensi Presidente da República, decreta data Simone ia dia 21, né, bela tete kata ke tirlai né, antecedência mínima 80 dias. Mebe, ho decreta ohen, ia abang karika publica jornal da República, significa kata ke ia tan aumenta loron pel menos ia deska o loron sanulo liu. Então, a honen kata ke ho tempo dan né, está si halo esforço tompak ho entidade relevante sir, prato bele acelera possivelmente preocupação técnica ser na bema durante da nené saímos a nessan a noin ser balu na bema kami ato na suplência presidente da república e momento halo consultação o órgão eleitoral sir ele viu a questão sir com a logística formação recrutamento recensamento no mos vai a execução do orçamento para depois garante condição ser na toto para tabela cumprir o dia decisão ser estar na bema muito do ronaldo. Niamos dehan recenseamento eleitoral fom. Neve está resisto to fulan dezembro tinan rihun rua ronolorei sin rua, hamutuk 878.777. Atualmente proceso recenseamento eleitoral e a nível territorio lau hela, no tuir plano se remata fulan março tinan rihun rua ronolorei sin tolu. Con obra recenseamento eleitoral e harai liur, está esse serviço amutuk o Ministério Negócio Estrangeiro no Cooperação, o Ministério de Justiça lhe russe direção geral, serviço notariado passaporte, ato foi atendimento integrado na nação Sira, neve Conselho Ministro aprova ona, tuir decreto-lei governo nian. Liliu na nação Austrália, Coreia do Sul, Portugal, Inglaterra, nomos Irlândia do Norte. O recenseado atualizado, né, até dezembro de 2022, e 878.765, né, e também cada provisório. E neste momento o recenseamento ao nível território nacional lá, que é 65 postos, 66 postos administrativos no nosso município de Ataúro. E também a projeção atuba toia fulambalo bawe. Mas bem, como o suscelência presidente da República decreta na data, então está se ala fila fala ajustamento, vai a calendário do recenseamento na BMA aqui. Também tu ir lei que até que até loron tol nula antes da eleição, né, e tem que suspender ninha atendimento. Tahu hanya semua tahu kata depois di itu preparasi kalendario elektoral itu sebela atene kata banyak hira mak atene mintu nini arohan pada depois dia 30 dias estai si fosai nini resultado final by elektoris hira nabe maka ia eligibility lores dia sini direto de voti elesaun parlamentar rasi mesmo nune ia railiu kita halo la preparasaun ohen kita halo na koordinasaun ho minister negosi estrangeiro Ministério de Justiça lhe usa direção geral serviço notariado e passaporte. Atualmente, atendimento irá integrado a partir da semana hoje. Bahia, país, Sernabema, aprova a lhe usa o Conselho Ministro através de um decreto de governo. Então, o país, Sernabema, Canessa, Austrália, Coreia do Sul, Portugal, Inglaterra, no mostro, Irlanda do Norte. Na Bema, a equipa Sira se desloca. Lore, halomos atendimento, Basira, por volta de Fula e Danilara. Para depois, atendimento ninha. Nenhum processo está concluído e está se... Também está a apelo da sociedade Sirahoto no Partido Político Sirahoto. A tu for apoio máximo da cidadã Sira, a tu bela exerce Sirnia direito e o centro votação assegurou. Reportagem Marquita da Silva, Selfiana Kai, Televisão Timor-Pós.